Vou fazer alguns ajustes primeiro, tá? Já fez algum tipo de massagem? Eu já fiz acupuntura. Acupuntura. É bem diferente, né? Tá. Mas já me falaram. O Rafa, para fazer de voz, Ah, o Rafa, trabalha. sei. Ele me falou. Para não querer meu pescoço tá bom. Respira fundo. Solta. Respira. Solta. Respira. Ai. Respira. Solta. Vou soltar a musculatura tudo aqui pra cima, é um pouco dolorido, tá? É mais dolorido que os estralos. Não vai pra falar não. É dolorido. Nossa, aí dói.
pé esquerdo, ele tá maior que o direito. Vamos ajustar isso aí. Tá maior? Tá. Você acredita? Uma perna, quer dizer, a perna, né? A Não. perna tá maior que a outra. Não. Mas é normal. Como você deve perceber que você fica mais tempo em cima de uma perna do que da outra. E isso ajuda a desalinhar o quadril. Vira pra esse lado pra mim. É. Sim. Isso. É de baixo estica de cima do ombro. Os braços você cruza segurando nos ombros. Isso aí. Aí. Vira pro outro lado. Não, ao contrário, isso. Essa perna tem que ficar assim. Então aqui. Coloca essa por cima. Hã? Essa por cima. Isso. Aí tá ótimo. Deixa essa mais aqui. Ok. Ok, vai pra cima. Certinho. Certinho. Gostou? Não, foi. Posso soltar? Pode. Eu viro pra cá logo. Por aqui. Pra cá daqui. Não. Pode continuar. Já viu isso? Não, bacana pra caramba. Psicoterapia. Vai?
Música